Professor Ismael, nós estamos aqui, escolhemos vocês para ser o nosso representante, pela sua dedicação em todas as disciplinas. Foi muito bacana ter você como mestre nosso e sempre nos orientando. E não é por acaso que você foi o nosso orientador, né? E o TCC foi muito bacana, a sua participação, a sua colaboração, nota 1000 para você. Ismael, a gente está aqui para agradecer em nome de toda a turma, por toda a sua dedicação e o amor pelo que você faz, por nos ensinar. E através do senhor eu pude gostar mais da temática que o senhor trabalhou conosco, parques, e essa paixão eu vou levar para a vida também. Muito obrigada. Queria agradecer ao professor Diego por todos os momentos do curso, tempo sempre estar apoiando a gente, conversando, sempre procurando ajudar todos os alunos do curso. E ele foi uma das pessoas que incentivou, creio que incentivou cada um da gente, porque ele também já foi aluno desse curso aqui. Hoje em dia é um exemplo para todos nós que estamos no curso. Eu só queria agradecer a ele. Eu não sei se o pessoal quer falar mais alguma coisa. Em nome de todo mundo. Então, em nome de todo mundo. Viemos aqui agradecer ao nosso professor Sérgio Ricardo, professor de Química, que nos apoiou. E não poderia ser outro professor a ser homenageado, até porque ele tem, acho que, um espaço no coração de todos nós aqui do curso de Química, não só por ele ser um excelente professor, mas por ele ser uma excelente pessoa também. Na verdade, eu gostaria de agradecer todo o ensinamento que ele propôs a gente, toda a dedicação, o aprendizado, a amizade que ele fez com cada um de nós. Tá? Muito obrigado, professor, por tudo que o senhor nos ensinou. Obrigada pelo exemplo de educador que o senhor é e que eu vou relevar para o resto da vida como uma futura professora. Agradeço muito pelas suas aulas. A nucleossíntese nunca vou esquecer, Teixeira também não. Muito obrigada pela sua dedicação, professor. Chegamos ao final do nosso curso, graças a Deus, e queria agradecer a todos os professores envolvidos no nosso processo de aprendizado, especialmente ao professor Neilson, por sua paciência, por sua perseverança de estar junto conosco. O professor Neilson, ele sempre nos orientou, teve muita paciência nos momentos mais difíceis do nosso curso, que não foi fácil por uma questão de trabalho, de tempo, mas ele sempre esteve ali ao nosso lado, então nós achamos justo fazer essa homenagem a ele. Ok, viemos aqui prestar homenagem ao professor Frank Papona, que esteve sempre presente com a gente. Acho que a maioria daqui pegou o período que estava na coordenação, pegou vários problemas e ajudou a chamar todos nós a andar no curso, e como um excelente professor em sala de aula, então todos aqui são muito gratos pela presença dele no curso. Então, professor Leandro, nós estamos aqui, né, para agradecê-lo por todo o empenho que o senhor tem prestado, como professor principalmente, também como coordenador, trazendo sempre novas ideias, novas propostas, né, para desempenhar o melhor possível para o nosso curso. Queremos agradecer por todas as orientações dadas durante todo esse período acadêmico que passamos aqui no IFPB. Então é isso, nada mais do que obrigada. Primeiramente, boa noite, professores. Uma oportunidade imensa, ficamos muito felizes em poder homenagear cada um de vocês. Temos que escolher um, não é? E aqui a turma de Sistema para a Internet, que está agraciado demais em poder escolher o nosso querido professor Pirata, que chegou em um dos períodos lá de tapa-olho, não é? O nosso querido Nabucodonosor, o professor Fred, que sempre nos acolheu, que sempre nos passou as melhores provas, não é, professor Fred? Então a gente não poderia esquecer o senhor das noites que o senhor nos deixou em claro. Mas, professor Fred, gostaria que o senhor recebesse esse abraço em nome de todos os professores, que queríamos homenagear todos os professores. Afinal de contas, Deus é pai, não é padrasto. E passar aqui para os demais colegas e deixar esse saudoso abraço para o senhor. Os meus colegas se sentiram emocionados com essa homenagem, professor. Professor Joabson Nogueira, nós estamos escolhendo o senhor para homenageá-lo pelo excelente profissional que o senhor é para todos os alunos. É a forma que nós temos de reconhecê-lo pela paciência, dedicação e bom senso que o senhor trata os seus alunos. Professor, por nos ajudar na aprovação das cadeiras que o senhor lecionou e pela paciência também com todos os alunos.
Nós do curso de Negócios Imobiliários gostaríamos de agradecer a todos os professores por todo o apoio, cooperação e ensino, em especial ao nosso coordenador e professor Ebert, por todo o apoio, pela pessoa que é e pelo profissional. Eu gostaria de agradecer a Ebert também por ter aguentado todo o chororô no final do curso e por ter confiado em cada aluno e por ter visto potencial. Gente, eu queria agradecer especialmente aqui ao professor Ebert, porque ele reuniu a turma de alunos que já não estava mais participando do curso e que tentava se formar, pessoas ainda com matrículas bem antigas, e eu sou uma delas. Obrigado, professor, obrigado pelo seu empenho, obrigado pela sua vontade, obrigado pelo seu sentimento também de pai com a gente. O senhor nos ajudou muito e eu estou aqui hoje devido isso ao senhor. Muito obrigado. Professora Jeane, nós estamos aqui, escolhemos a senhora para ser homenageada, para agradecer pela paciência, pelo empenho e dedicação que sempre teve conosco, pelas ajudas nas horas necessárias. Então a gente quer agradecer a dedicação da senhora nas aulas, o carinho que a senhora tem, sempre lembrar o nome de cada um dos alunos. E com certeza todos nós vamos nos lembrar do carinho, da dedicação que a senhora teve em preparar as aulas e ensinar. E estamos aqui para fazer essa homenagem. Nós escolhemos a professora Alessandra Rocha e queria agradecer a ela por todo o conhecimento compartilhado, pela atenção e até mesmo pela paciência. Só fazendo um adendo, professora, eu quero explicitar, né, a sua importância para nós. E em nome de todos os professores, nós gostaríamos de homenagear a senhora, porque a senhora de fato foi muito importante no nosso processo do curso, em especial também na nossa orientação, não só como professora, mas também orientando a gente em outros momentos. Então nós queremos agradecer do fundo do nosso coração. Música.